Tá. Fiquei o dia inteiro e não ligou. Não ligou. Encheu aqui de aí terra. Eu achei que era a TV, aí eu peguei na outra TV, depois liguei na outra TV, cansei de ligar na TV. Caralho. Porra, ele tá com servinho ainda na filmadora. Tem duas filmadoras, uma chaveira e outra do... Puta que... Aí você tem a visão de quem tá atrás, o que tá atrás e o que tá na frente. E mostra funcionando aqui, ó. Nossa, que 10! Se você tiver um óculos e um sistema de FPV...